E aí, galera do canal Captura Sobrenatural, beleza? Ricardo Alves aqui com vocês. Galera, é o seguinte, tem uma casa bem aqui atrás. Fiquei sabendo da história dessa casa, tá? Uma história bem sinistra mesmo. Fiquei sabendo relatos que ela é assombrada aí, pessoal vê a aparição aí também nessa casa. Então vim aqui pra tá fazendo essa investigação. Tô com o K2 aqui no bolso. Vou lá. Se der algum pico no K2 ou acontecer alguma coisa estranha aí, eu volto na madrugada pra tá fazendo um spirit box. Beleza, família? Então quando eu tiver indo lá, eu vou tá contando a história melhor da casa pra vocês. Ó, quem tiver chegando no canal aí não é inscrito, eu convido a se inscrever. Se junte à nossa família Captura Sobrenatural. Sejam todos bem-vindos, tá? Os vídeos são de segunda e quinta às 2 da tarde, beleza? Sempre segunda e quinta-feira às 2 horas da tarde. Qualquer mudança eu aviso lá no Instagram, tá? Se vocês quiserem tá me seguindo lá também, eu vou deixar o Instagram aqui pra vocês. Então é uma lenda nova, galera, com uma história bem sinistra. Beleza, família? Tamo junto, hein? Bom, galera, vamos lá. Eu tive que passar aqui por a cerca aqui, ó. Tem uma abertura aqui na cerca. Deixar a moto ali, ó. Vamos lá. Ó a casa lá, ó. Bem sinistra, né? Dá pra ver que é uma casa bem antiga também, ó. Galera, lembrando, eu pedi autorização pra ele pra tá gravando aqui, tá? Ele permitiu. Eu só entrei aqui por esse lado aqui da cerca, que é mais próximo pra chegar na casa ali, porque a porteira é lá em cima, lá, ó. E eu tinha que descer muito, né? Então eu prefiro vir por aqui, ó. Aí, ó. Vou estar tá chegando ali, vou estar tá contando a história para vocês. O K2 está aqui no bolso. Vamos ver se aciona o K2. A história dessa casa aqui, galera. Ó, dá para ver que é uma casa bem antiga, né? É assim. Morava uma família inteira aqui, galera. Tá? E o que que acontece? Eles morreram todos por conta de uma doença aí. Só que eu não sei que doença que foi essa, né? O outro proprietário que tinha aqui que sabia. Não sabe que foi doença que foi essa, se foi uma peste, não sei o que é que foi lá. Bem antiga a casa, faz muitos anos que tá abandonada, né? E vinha era falecer a família inteira. Desde então nunca mais morou ninguém aí. Relatos que essa casa é assombrada, né? Acontece várias coisas aqui, né? Durante a madrugada aqui, ó. Pessoal que passa pela estradinha ali, ó. Tem uma estrada aqui, ó. Certo? Por onde eu vim, ó. Pessoal que passa pela estrada aqui. Tipo à noite, assim, de madrugada, né? Pessoal do sítio aqui, ó. Falam que vê as coisas aqui, ó. Pessoal, quando já veio aqui mexer na plantação, quando tinha plantação aqui também, ó. Diz que já viu várias coisas estranhas aí, ó. Barulhos estranhos. Teve gente que já viu a aparição aí também, de fantasma mesmo, aparecia e sumia assim. Então eu vou lá, né? Vamos ali com o K2, dar uma passada geral na casa aí. Se o K2 der algum sinal. Estou escutando uns barulhos de cachorro aqui, galera. Se o K2 der algum sinal, eu pego e volto aí de madrugada, né? Vamos ver. Bem sinistra a casa. Nem telhado tem mais. Aí, galera. Sinistro, né? Vou pegar o K2 aqui e já vou ligar. Deixa eu ver aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Liguei, ó. Ó. Qualquer sinal que der no K2 eu vou saber. Dá uma volta ao redor da casa primeiro. Ó. Nossa, o telhado foi pro chão da casa, ó. A porteira é lá em Simão, galera. Então, eu preferi vir por ali, ó. Que é mais perto. Nossa, não tem mais nada da casa. Galera, tá bem cedo. É 8 horas da manhã agora.
tá? Aí eu fiquei sabendo dessa, da história dessa casa aqui, ó. E já corri pra cá, né? Ó. Nossa, sobrou mais nada da casa. Bem sinistro. Ele tá parado ainda, galera. Eu liguei, tá? Ele tá ligado. É que tá bem claro, não tá dando pra ver a luzinha acesa, não. Nossa, o telhado aqui foi pro chão. Não dá nem pra ver a luzinha do K2 acesa. Nossa, o telhado da casa foi pro chão, ó. É, galera, mas tem uma energia meio pesada aqui, ó. Cheguei aqui, parece que era uma varanda, ó. Ó, essa parte aqui. Uma energia pesada aqui, ó. Dá licença. Só vim fazer um vídeo, beleza? Qualquer coisa que tiver nessa casa aqui, ó, entidade, espírito de algum desses, dessas pessoas que morreram aqui, tá? Só vim fazer um vídeo porque eu fiquei sabendo da história. Nossa, a casa não tem mais nada, velho. O telhado foi pro chão. Bem sinistra. É, galera, o marcador não deu sinal ainda, não. Deixa eu ver aqui. O pessoal fala, galera, que aqui é assombrado. De noite vê umas coisas estranhas aqui, ó. Vamos ver aqui. Opa, opa, ó. Ó, vocês viram aqui, ó? O K2 deu um sinal aqui, ó. Opa, opa, ó. Ó, vocês viram aqui, ó? O K2 deu um sinal aqui, ó. Ó. O K2 deu um sinalzinho aqui, ó. Bem aqui, ó. Tinha acabado de colocar ele aqui na câmera, ó. Deu um sinal aqui, ó. Parou, ó. Tem alguma coisa aqui? Parou, galera. Só que eu acho que eu coloquei aqui, ó, na câmera. Mas deu um sinal aqui no K2, ó. Bem nesse quarto aqui, ó. Estranho, né? E a energia da casa é pesada, galera. Outro quarto aqui, ó. O K2 deu um sinal lá, galera. Eu ouvi, hein? Se tiver alguma coisa aqui, ó, quiser tocar nesse aparelho aqui, ó, chamado K2, beleza? Só foi ali nesse quarto ali, galera, ó. Deixa eu ir naquele outro ali. Opa, lá de novo, ó. De novo, ó. Ó, ó, de novo, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. No canto aqui, ó. Ó. Opa, lá de novo, ó. De novo, ó. Ó, ó, de novo, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. No canto aqui, ó. Ó. Deu um pico aqui o K2, ó. Parou, ó. Bem aqui, ó. Tem coisa aqui sim, galera, ó. A energia da casa é bem pesada, ó. Dá pra sentir. O teto foi pro chão, ó. Bom, galera, já deu pra ver que tem coisa aqui, ó. Tomar cuidado a hora que eu vim de noite, ó. Ainda bem que eu venho durante o dia, ó, aqui, ó. Madeira com prego lá, ó. Pisar nisso aqui, só que o coturno é... O coturno é grosso. Acho que não vai ter problema, não.
É, galera, o K2 deu sinal, agora parou. Ele tá ligado, tá? É que tá bem clara lá a luzinha primeira verde lá, ó. Ele tá ligado, é que tá bem claro. Então. Mas deu dois sinal aqui, ó. Deu pra ver, ó. Deu dois sinal aqui, ó. Parou agora. Galera, mas dá pra sentir. Tem uma energia pesada essa casa aqui, ó. Dá pra sentir. Tem coisa aqui sim, galera. Eu vou voltar aqui, ó, na madrugada. Pra tá fazendo um spirit box, ó. Mas ó, a casa aí, ó. E o pessoal falou pra mim, justo ele também, que autorizou aqui, que tem o dono das terras aqui, tá? Ele autorizou, tá gravando, ele falou. Ele pegou e falou, ó, essa casa aí, ela é assombrada. Beleza, família, ó? Então a casa é essa, deixa eu ver ali. O que que é aquilo ali? Aqui parece que ela é tipo uma garagem, ó, sei lá. Olha lá. Casinha antiga, né? Pequena. Vou desligar, galera, ó. Tava ligado, desliguei. Beleza, família, ó. Então deixa eu dar uma volta aqui pra vocês verem. Aqui morreu uma família inteira, galera, de uma doença aí. Não sei que doença que foi, né? Ele também não sabe me dizer. Porque o outro cara que mais antigo que morava aqui, ele vendeu. Ele que sabia da história, certinho. Aí ele só sabe que essa casa aqui é assombrada, ó. Ela tá assombrada. Então, a lenda é essa. A história da casa é essa, né? Então vamos chamar essa casa aí de a casa dos espíritos, né? Eles falam que acontece muitas coisas aí, já vira até a aparição aí, ó. Beleza, galera? Ó. Então é essa aí, ó. A casa dos espíritos. Olá, minha moto tá lá do outro lado, lá. Olha lá. Tá lá na estradinha lá. Então é essa, galera, ó. Deixa seu like aí, tá? Compartilha aí também. E galera, os vídeos durante o dia assim, ó. Vocês peguem e assistam ele inteiro, tá? Vocês estão entendendo a história da casa, ó. Pra quando eu tá voltando à noite aí, vocês saberem que lugar que eu tô. Qual que é a história da casa, ó. A história da casa é essa aí, ó. Beleza? A família inteira morreu aí de uma doença. Não sei que doença que foi, tá? Uma peste, não sei o que que foi. Mas morreram todos e desde então essa casa aí ficou assombrada. Beleza, família? Então é isso aí, ó. Vou chamar de a casa dos espíritos. Tamo junto, hein?